Oi meninas, tudo bem? Hoje eu vim fazer um vídeo para mostrar para vocês o que eu levo na minha necessaire quando eu vou viajar. Né? Quem acompanha o blog sabe que eu tava viajando esses dias, fui para Nova York, e aí eu fiquei 2 semanas fora e aí eu vim mostrar para vocês o que, eu levei na minha necessaire, né, nessa viagem. Eu levei essa necessaire aqui, que pra mim é enorme. Quando eu tô fazendo uma viagem menor, assim, só um fim de semana, um feriado, eu não carrego uma necessaire desse tamanho. E ela, assim, ela é durinha, né? Não tem jeito nem assim de você socar ela dentro da mala. Então, eu só levei essa nessa viagem porque eu sabia que eu ia colocar mais coisas aqui. Né? Tanto é que eu trouxe ela de volta com esmalte e bases, né? Que vem no, em embalagem de vidro, pra, né? Exatamente pra proteger. Né, mas na ida, ela foi praticamente vazia, com muito espaço vazio. E agora eu vou mostrar pra vocês o que, eu levei. Nessa viagem, as coisas que eu comprei na viagem de maquiagem eu não usei enquanto eu estava viajando. Né, eu não queria ficar abrindo, né, preocupada com isso, eu usei só o que eu já tinha levado. Então, eu levei esse creme, que é o creme que eu tô usando, é um hidratante de rosto. Porque ele tem filtro solar, né? Tem um fator de proteção de 15, não é muito alto, mas é melhor do que nada, né? E ele não é muito grande, então eu levei e usei todos os dias, porque ela tava muito sol. Levei esse pó bronzeador e blush da marca e.l.f. Eu quis levar esse porque tem os dois juntos, né? E ocupa menos espaço. Então só levei esse blush, eu que sou louca por blush, foi difícil ficar usando 15 dias o mesmo blush, mas ele é bem bonito, e esse pó bronzeador também eu usei todos os dias. Vocês sabem que eu gosto de usar pó bronzeador, porque assim eu acho que eu sou muito amarela, então eu gosto de usar pó bronzeador, eu não levei pó compacto e nem base, mas aí eu usava esse aqui todos os dias. Ele tem uns brilhinhos, não sei se dá pra ver, mas ele não fica, assim, brilhante, a hora que você passa aquela coisa assim, globeleza, não fica. Ele é bem, bem bonitinho, eu gostei muito dele e achei que foi uma ótima escolha pra levar pra viagem. Minha mãe também usou e ela, assim, anda mais branquinha do que eu e também deu certo pra ela. De sombra, eu levei esse triozinho aqui da Trio. Essa paletinha aqui da... Ai, caiu o pincelzinho. Da NYX, que é a Champagne Caviar. Que só tem cores neutras e tem uma sombra preta também que dá pra fazer um mais carregado pra noite. Mas eu devo ter usado, assim, 2 dias. Eu não usei sombra lá, tava muito quente, né? E eu ficava com preguiça, eu acordava, assim, cedo, né? Pra sair. E eu não queria ficar lá horas me arrumando. Então, assim, eu usei poucas vezes. Na próxima viagem eu não vou levar. E levei também um primer, levei esse aqui que é o do Boticário, né, pra usar com a sombra e usei pouco, né. Levei o meu corretivo, o Studio Finish da MAC, usei todos os dias, até mais de uma vez por dia. Aí eu levei 2 lápis, um preto, esse aqui é da Payot, velhinho, mas eu adoro ele porque ele é muito macio, né, um lápis preto normal. Caso fosse sair à noite, e também dá pra fazer um delineado, né? E levei esse aqui azul, o da Vult. A gente, meu nariz tá coçando muito, desculpa. Esse aqui da Vult, azul, que eu já fiz resenha dele lá no blog. E eu usei bastante, porque como tava verão, tava legal assim pra usar, né? Uns meios coloridinhos e tal. Levei de máscara pra cílios, levei a Super Shock. Super Shock da Avon, que é a minha máscara favorita. Até hoje, pra mim, é a melhor das que eu usei. Fica muito bonito nos cílios. Aí levei de pincel, eu levei um pincel gordinho pra passar o pó bronzeador. Levei um pincel de blush, esse aqui é do Boticário. Tá sujinho. Que é o meu pincel de blush favorito, porque ele é muito macio e não é muito grande, então é uma delícia. Levei um pincel de corretivo,
que também tá sujinho, precisando de tomar um banho. Esse aqui meu é da Sephora, eu tenho ele há 4 anos. Eu fiquei ensaiando comprar outro lá, mas eu já tenho, né? Não ia comprar outro igual. Eu levei 2 pincéis de sombra, um normal e um mais fofinho que eu uso pra esfumar. Mas também acabei não usando, né? E essa necessária é legal porque aqui na tampa dela tem esses espacinhos aqui que dá certinho pra colocar os pincéis e você prende eles aqui, ó. E ainda vem um espelhinho que dá, que é bem pequenininho, mas dá pra salvar, né? No momento de aperto. E batom foi o que eu mais levei, que eu levei 3. Eu levei esse aqui da Avon, que é o rosa mate. Eu já fiz um tutorial, passei ele, ou apareceu no vídeo favoritos, não lembro. Tenho usado bastante ele, fica bem bonitinho, não é mate, mas é bem bonitinho. Levei esse aqui, que é o da Yes Cosmetics, o Lollipop, da coleção da Sabrina Sato, que é um rosa escândalo, que é esse que eu tô usando. Agora eu passei um gloss por cima dele, transparente, mas ele é assim, mais pro lado de opaco, mancha bem os lábios, né, dura muito tempo, é ótimo pra viagem. E eu já fiz resenha dele lá no blog, vou linkar aqui na caixa de informações. E levei esse aqui, da MAC, que é o Vegas Volt, que é o meu batom favorito da MAC, pelo menos até agora. Gente, ele é maravilhoso. Ele é assim, um tom de laranja, sem ser laranja demais. Ele é muito lindo. Não sei se a iluminação tá legal. Nossa, ele é maravilhoso. Os cheiros do batons da MAC também são maravilhosos. Né, batom eu até que usei lá, os que eu comprei. Mas assim, acho que uns 2 só, mas eu não usei. Então foi isso, as maquiagens que eu carreguei na minha necessidade de viagem. E é assim, mais ou menos o que eu levo em qualquer viagem, né? E é isso, espero que vocês tenham gostado. Espero que eu tenha dado dicas boas para suas viagens. Um beijo e até o próximo vídeo.